Fala aí, galerinha, aqui fala aqui é o Kotaro Hitokiri, para mais um vídeo para vocês. Vamos brincar nesse joguinho aqui. Is the story of a legendary statue called the Kusanagi Stone, a hidden stone containing the soul of a powerful demon who can grant godly powers to those who awaken him. Now, a wicked sorcerer called Origami has summoned ancient warriors in order to find him the stone. As a reward, he promises endless power. Using my own mystic powers, I managed to save four souls from his calamity. Hero, Baby, Jazz, and Aros, together, they are the Jutsu Squad. Bom, só faltou a tradução em PTBR, né? Bom, mas como que um jogo não é muito conhecido, né, galera? Então a gente já espera por isso, né? Tá, então ele pula, bate. Parece que tem balão, defesa. Esse tutorial aí é legal, hein? Bom, vamos ver se na medida que lançarem mais coisas dele, ele tem uma legenda aí, ao menos em espanhol, né, pra nós, né? Tem gente que não fraga muito inglês, é bem ruimzinho, né? Mas o jogo em si é legal, não é difícil de entender, não. Ok, Sakura Ken, técnica. Um jogo bem divertido, viu? Olha. Bom, nem preciso dizer que o gráfico tá bem bonito, a música também tá bem da hora. Realmente o que faltou mesmo foi a... Como é que é?
Bom, os combos não é difícil até então. É, à medida que a gente vai jogando, a gente vai desbloqueando aí os combos, né? Um jogo muito divertido aí que dá para jogar com quatro pessoas, né? Ou com filhos, com filhas, ou com a família em si, né? Ou com amigos, né? Ok. Ó, doido, esse é especial, hein? Homem, que bicho? Esse baiacu aqui tá. Agora começou a ficar difícil, hein? O cenário tá muito bonito. A gente tem o contra-ataque, tá, galerinha? Que é a defesa no tempo exato, aí a gente faz o contra-ataque. É, até o efeito da água tá legal, hein? Aprende, Cyberpunk. Mais coisa? Não. Eu tô jogando na manete, tá, galera? Que é mais prático para esse tipo de jogos assim, mas também funciona no teclado, tá? E funciona muito bem. É, o jogo não é muito pesado, então roda aí até em notebook. Oh. Tá, essa espada parece que tem um limite para poder usar, né?
A gente tem que encher aquela barrinha ali de fogo para poder usar ela, tá? Tá, esse foguinho azul, eu acredito que seja o sangue, né? E o outro ali para encher a espada. Eu queria testar outros personagens, né? Mas eu acho que eu teria que morrer para poder testar, né? Nossa. Tá, então a gente tem três vidas, né? Boss fight, né? Game Boy. Vamos lá, vambora. Ah, eu sei que tá dando esse golpinho, né? Beleza. Deixa eu ver se tem como. Ah, a gente tem a lista de combos aqui, hein? Aqui já é dos outros. Eu queria trocar de personagem, né? Outra técnica. Estão percebendo a referência Street Fighter, né? Bem Street Fighter esse aqui também, né?
Especial. Bom, dá pra jogar no modo mais difícil, né? Por enquanto tá bem de boa. Ah, que legal! A gente pilota uma nave. Que massa! Tá, deixa eu ver se eu consigo. Se eu consigo trocar de personagem aqui. Tá, vamos. Parece que só vai com ele, né? Acho que até zerar, será? É, cara, você vai ter que ir com ele mesmo. Ou fazer uma outra campanha, né? Tiver acessibilidade. Não tem nada ali. Mas eu vou mostrar pra vocês com os outros personagens, tá, galerinha? Bom, agora vocês estão. É, então parece que a intenção do jogo é jogar com mais de um play, né? Jogar com os amigos mesmo, porque aí a gente faz a campanha. Beleza.
Mais uma especial. Tá. Especial. Carro de polícia, que legal. Ah, a gente fica com a espada de fogo. Ah, que legal. Ah, só referência ali, velho. Golden Blade, tá bom, viu? Vê se não lembra o Golden Aves. Aves não, Axe, né? Aqui tem muita referência, cara. Lembra muito Capitão Comando. Lembra bastante também Cadillac Dinossauro. Street Fighter. Street Fighter não. Como é que chamava o jogo, galerinha? Era Ninja Comando. Ah lá, Final Fight. Só referência, hein? Aquele ali é o quê? Street Racer. Ninja Squad. Mableo. Pecom. Tá bom, só referência. Ué, é isso aqui? Ah! O Ken, cara! Olha o Ken aí, véi! Só referência! Eu vou ter um trabalho muito grande para trazer bastante outros jogos aí para vocês, hein, galerinha. E tem muitas referências aqui. E um jogo bom, galerinha. E não teve divulgação quase nenhuma aqui no Brasil, né? Como sempre, né? Ah, a referência Dark Souls.
E se vocês não perceberam, o que esses bichos falam aqui, ó, é a voz do Wolverine, hein? The Clock the Wild, do X-Men clássico aí de Super Nintendo. Eu tenho que usar o especial pra poder pegar aquele cara ali, hein? É isso mesmo, é a referência do Wolverine do X-Men clássico. Depois eu vou trazer esse joguinho também, pra poder relembrar um pouco a nostalgia. Essa espadinha lembra muito a Bankai do Ninji, do Bleach, né? Opa, outra espada? Essa parece de... Se eu tivesse ali com mais... Com algum outro play... A gente podia usar a outra, né? Fúria. Bichano. Thank you.
Olha o Mortal Kombat, referência Mortal Kombat. Ah, velho. Ó. Ó. Nossa. Será que ele é um personagem desbloqueável? Pode ser que ele é um desbloqueável, hein? Tá certo. Vamos. Testar os outros aqui. Deixa eu ver se nesse aqui eu consigo. Continue. É, vou ter que criar uma outra campanha para poder ir. Então vamos criar outra, vamos cuidar de maior. Testar você, né? Ela joga Maskunai. Ó, ela é bem legal, hein? Nossa, que lembra muito a Athena do The King of Fighters, né? Ou conhecido aí como King 98, King 99, King 2000, King 97. A mesma coisa, eu vou cortar, que a gente já quer.
Ela é bem boa para ataque longo, né? Beleza. Ah, o dela já é outra técnica. Beleza. Vou cortar, porque já vimos isso, né? É usar o control, né? Tô vacilando aqui que eu não tô usando o control. O control é a defesa, tá, galerinha? E ela, eu tô sentindo que ela é bem mais rápida do que o primeiro personagem. Eu esqueci que eu não tenho especial. Como é que pega esse aqui? Tô tentando pegar, mas tá. Eles não tá deixando. Mas tá bem pela ativa, hein? Tá certo. Não, eu fiz isso, eu... Tem que ser na hora certinha para fazer o control. E no Master, na dificuldade maior aqui, esse fica bem apelativo. Olha.
Ficaram bem apelativos mesmo. Mas é bom. Ó, eu usei o control no seu aí. É. Nossa, que apelação. Ah, essa borboleta é ela que faz. Ah, que legal. Nossa, esse peixe é apelativo. Bom, vamos... testar com outro. Bom, infelizmente tem que testar com... fazer uma outra campanha para poder... poder usar os outros, né? Ou jogar com um até zerar, né? Zerar, fazer de novo com outro. Enfim. É, você é meio... vamos ver o que que você é feito. Ó, esse sapo também é bem referência, tá, galerinha? Foi um clássico aí, jogo de Super Nintendo. Também vou trazer pro canal, pra... que tem muitos aí que não... não fragam. Ok, Solar King. Bom, à medida que a gente for jogando, a gente vai desbloqueando as técnicas, né? Então, só jogando mesmo, galera, pra poder ver tudo.
É, com quatro play na tela deve ser muito legal, deve ser muito massa. Porque aí varia os combos, né? É, no mais difícil, realmente eles não dá mole mesmo. Nossa, nossa. Falou, Dark Soul. Bom, vamos testar o outro. Bom, isso aqui é pesado, né? Será que você vai no soco? É, a gente sente ele pesado, tá, galerinha? Ah, sério que você não vai usar essa espada aí? Gostei muito desse não. O cara foi com uma espada de enfeite. Ah, você só usa pra isso?
Bom, mas ele deve ter mais técnicas, né? Boas. Lembra muito também o Asterix e Obelix também. Já fiz esse vídeo aí pro canal também, tá, galera? Então, quem quiser ver esse jogo, tem aí no canal. As expressões deles estão mudando, é muito legal. Só referência, viu? Só referência. Ele lembra muito, esse robô lembra muito o Super Sentai, que vocês conhecem como Power Rangers, né? Que é a forma errada de conhecer eles, né? Que na verdade são Super Sentai. Mas, como sempre, a versão americana, né? Dá um jeito de dar umas cagadas, né? É, pra quem gosta de jogar com mais com cara na base da força, né? Esse aqui é pra ele mesmo. Ó, ó, apelação. Esse peixe é perigoso, hein? Ó, oh.
Bom, vamos. Uma saideira aqui, galerinha. Mas é isso aí, galerinha. Eu acho que não tem mais o que mostrar aqui para vocês. Eu acho que era isso mesmo. O que o jogo tem é isso mesmo. Não tem muita coisa. Aqui temos qualidade de se quer com sangue ou não. Eu acho desnecessário. Alguns comandos. É isso aí. Bom, enfim, galera, espero que vocês tenham gostado ou não. Bom, espero que vocês tenham gostado ou não. Deixa aí no comentário, tapa no like, que isso ajuda muito o canal. E é isso aí, galera. Enquanto eu Rito, eu queria sair daqui. Falou, tamo aí. Fui.
Ninja!